Caminho de aldeia em aldeia. Encontro algo de beber nos túmulos. Comida e bebida. O que eles deixam para os defuntos. Os mortos não precisam e não se ofendem comigo. Aqui eu me sinto à vontade. Posso dizer que é o paraíso. Não há gente, só há bichos. Vivo entre bichos e pássaros. Todo animal se ergue sobre quatro patas, olha para a terra e para a terra retorna. Só o homem. Só o homem se ergue sobre a terra e levanta as mãos e a cabeça para o céu. Assim. Assim é. Assim.